Saulo, eu ganhei essa AWP contigo na última tentativa, lembra? Nossa, verdade! Será que a história vai se repetir? O sorteio mensal de novembro está um absurdo. Serão 130 mil reais em skins para 19 vencedores diferentes. AWP The Prince, AWP Hydra do Deserto, Glock Fade e todas as facas Marble Fade do CS. Entre elas, Butterfly, Karambit, duas M9 baionetas, Talon e muito mais. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Não fique de fora dessa. Boa sorte a todos. Carlos Marciano 17. Pô, Marciano, velho. Pode ET participar também? O só ser humano. Mano, ele falou pra gente tentar arriscar na caixa All-in AWP. Mano, mas se ele tá querendo, é isso mesmo. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito, 150 dólares vai virar 195, e fé. Seu pagamento foi feito com sucesso, vamos lá na caixa AWP. 3,31 custa cada caixa, tem 0,32% de chance de vir a AWP Lightning Strike. Arriscadíssima, a chance de ganhar é muito semelhante com a da Saulo Mini, porém aqui se pagar é um item de 600 dólares. Vamos abrir de 4 em 4. Saulo, eu ganhei essa AWP contigo na última tentativa, lembra? Nossa, verdade. Teve um cara, eu não sei, acredito que foi você, que a gente tava só tomando fumo. Aí o chat começou a reclamar da caixa, falar que a caixa era uma merda, não sei o quê. Na última tentativa, pagou a AWP Lightning Strike. Zedano. Acabaram de ganhar uma Butterfly Slow. Aprimora. Ai, essa AWP é dura. Ah, beitou um monte aqui. Tem mais duas. Será que a história vai se repetir? Nem foda. Mano, foi idêntico. A última vez que a gente veio fazer isso na conta de inscrito, aconteceu a mesma coisa. Foi idêntico. Nós ripou tudo. Sobrou, tipo, a última tentativa. E ela veio. Olha o saldo, pô. 81 centavos. Deixa eu ver o provérbio disso, mano. Parabéns, Marciano. 998. A AWP não tá disponível, mas você pode escolher qualquer uma dessas facas, velho. Tem M4 Icarus Fel, tem luva também. Não, tem luva? Oxi! Ursus Fade, beleza. Tá lá, parabéns, Marciano. CSGO.net, cupom PROFIT. 30% de bônus no seu depósito. E vamos ver, a gente não consegue ganhar mais alguma coisa. Quanto será que vale essa Ursus Fade lá dentro da Steam? Deve ser uns 4 mil reais. Aí, 13 dólares e 23 centavos. Glove. A luva mais barata que tiver mesmo. 12%. Tei! Tá lá. Ganhou a faca e agora ganhou a luva também. Foi o Provebile 91218866. Dá pra ter ido até numa luvinha mais cara, mas tá bom demais. Marciano tem uma AWP Nilo Negro.
skinzinha assim, marromeno. Mais nada. Agora ele tem simplesmente uma Ursus Fade e uma luva Mangrove. Aí eu acho que ele já aceitou a luva lá, tá na conta. Luva Manguezal, veterana de guerra. Já foi a época que as luvas eram $50, agora veterana de guerra é 70. R$484 a luva. E já dá pra gente ter uma noção do preço da Ursus. A Ursus Fade é R$4.000, velho. A gente ganhou pra ele $473. Eu depositei pra ele $150. Mas chega a ser bizarro pensar que quando a gente profitou pra valer, só tinha $7 na conta. Mas já tinha ripado o resto tudo. $7 que sobrou na conta se transformou em $773. Ela não tá mais disponível, mano. Mano, confia na Cal. Skeleton Case Harden. Digita Blue aí no chat, guys. E pra comemorar, nós vamos tentar uma Blue aqui, ó. Blue. Uma AK Blue Laminate. Eu acho que já serve, mano. Tem! Beleza. Nossa, nem precisava dessa ignorância toda. Bora, venda. Chegou. Já aceitou ele, já aceitou lá. Skeleton Case Harden de Stat Track testado em campo. Será que vale os mesmos 4 mil? 3.700 mais 484 mais AK, né? Que veio Minimal Wear Stat Track com adesivo do Simple Holográfico 2021. Essa AK Minimal Wear tá valendo 213. 4.397. Então foi esse valor de fato que ganhamos pra ele. Aí, ó. Lei número 4.397, que dispõe sobre a política ambiental do estado do Acre. $758. CSGO.net, cupom PROFIT. Agora vamos ver a Skeleton lá dentro dela. Compre e venda skins no Marketplace Internacional do CSGO.net, o Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento, Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. Oh, ela não veio com muito azul, porém veio com um pouquinho ali, ó, tem seu charme. E é uma Skeleton, eu gosto muito dessa faca. Ó, na chuva. O melhor, de graça, essa luva vale R$0, cara. E foi isso que ele gastou pra ganhar essa luva, zero. É, sigo.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Eu venho nessa. Um beijo no coração de todos vocês e fui! Muito bem!